Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, dessa vez, tô com uma pessoa muito especial aqui junto comigo, ok? Que é a Isabela. Oi, certo, Isabela? Pessoal, tudo bom? É isso. O que acontece, pessoal? Tô nesse momento aqui com a Isabela, porque a última filmagem que teve, que eu acredito que vocês devem ter visto, quem ainda não viu, vai lá, eu não lembro aqui o nome do título, mas eu coloco escrito aqui pra vocês qual foi o vídeo, que eu não lembro direito, certo? E pra quem quiser estar assistindo, por tudo que ela passou, nós conseguimos fazer um livramento lá, certo? Mas o que ela passou aqui pra mim, certo? Vou estar deixando ela falar aqui nesse momento, tá? Mas é sobre sonhos, ok, pessoal? Sim, gente, eu tô tendo sonhos com o lugar e com as coisas que eu passei. E não é fácil, porque eu realmente fiquei muito assustada com tudo que eu passei aqui e não é fácil vir aqui ainda mais uma hora dessa da noite. Então eu agradeço o Ulisses, né, por estar tentando tirar esse negócio daqui mais uma vez. E vamos cair pra dentro, vamos ver se vai dar certo. É isso aí, pessoal, ela tá tendo sonhos, tá? Isso não tá prejudicando na casa dela, porque ela já me explicou. Não tá prejudicando, não tá prejudicando nada na vida dela. Só que esses sonhos tá atrapalhando um pouco, assim, porque, né, a gente fica com isso durante o dia, não é legal. E os sonhos, eles são indicados totalmente nesse lugar aqui onde nós vamos estar indo, certo? Isso é relacionado à família dela, certo? É, então, o que acontece, pessoal? A gente não sabe se vai ter um contato ali, ó. Eu tô relacionando coisas através dos sonhos que pode estar buscando isso, certo? A ter um contato, certo? O que acontece, pessoal? A gente vai estar caindo para dentro, vai chegar até o local. Aqui vocês já conhecem, porque aqui é a Árvore das Lamentações. Ok, pessoal? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, a Isabela está aqui, certo? Está aqui comigo, ao lado. A gente vai seguir aqui. Ela está com a lanterna dela. É uns bichos voando aí. Aliás, ó, ó a camiseta da Isabela, hein, ó. Você é louco. Pancadé, deadline. Isabela, qualquer coisa você me fala, tá? Pessoal, o que acontece? Vou repetir. Ela está tendo esses sonhos aí, certo? E nós vamos até o local para ver se isso vai estar acarretando alguma coisa, que eu espero que não, mas ela está junto aqui, certo? Deixa a Isabela aqui na frente. Isabela, segue o caminho aqui. Assim você sai mais aqui na filmagem. Vamos lá. Isabela, pera aí. Mas eu acredito que seja pássaros aqui, pessoal. Tô fazendo uns barulhos aqui ao lado. Vamos lá. Cara, você acredita que um bicho me picou? Isso foi agora? Foi. É aqui por baixo mesmo, Isabela? É bem baixo aqui, porque eu me lembro, é meio por cima, não é aqui, ó? E é, caras. Meio... Quando você se afasta de alguma coisa, ela começa. O que acontece, pessoal? Quando uma pessoa se afasta de algo, sabe? Ela fica distante de alguma coisa, essas coisas começam a incomodar, ou então até mesmo porque fica numa certa parte do nosso cérebro, tá? Que a própria cabeça começa. Vamos lá, Isabela. Parece que tá próximo aqui já, né? Ó. Cara, espero que não tenha nada relacionado aqui, tá? A gente já tá próximo aqui ao local. Cara, e aqui foi onde aconteceu o acidente, né, Isabela? Foi. Aqui foi onde aconteceu o acidente com o trator. Aqui, não sei se a câmera pega, pessoal, mas bem lá embaixo, ó, infelizmente o trator rodou, foi onde macetou o rapaz, ele acabou falecendo aqui no local. E o sentimento aqui é forte, né?
Cara, mesmo depois de todo esse tempo, cara, eu senti algo aqui ao lado. Mas vamos lá, Isabela. Pessoal, repetindo aqui, cara, tá relacionado. Calma aí, Isabela, que aqui pra mim você passa fácil, mas eu acabo me enroscando aqui, ó. Até que eu passei bem. Vamos lá. Cara, só de lembrar as coisas que eu já passei aqui nesse lugar e que a Isabela já passou, não é legal, certo, pessoal? Tá? Mas a gente tá... É óbvio que ela tem os sentimentos dela aqui do lugar, certo? Eu ainda tento entender isso aqui. É como se fosse aquele negócio dos sonhos, né, Isabela? Isso. Isso aqui, ó. Cara, será que isso tá conectado a ela, cara? Não é possível. Pessoal, eu lembro aqui das comunicações que eu tive aqui nesse local. E olha o silêncio que é nesse lugar, né, Isabela? Está sentindo alguma coisa? Como que foi o seu sonho? Você pode explicar aí? Posso. Eu sonhei que eu tava andando numa estrada, no meio da mata. E aí eu tava muito assustado, tava correndo. Eu vi um cara de capa preta. E eu simplesmente saí correndo, me deparei com esse lugar e algo falou pra mim: enfrenta. E foi que me motivou a vir pra cá. Quer dizer que você se deparou com esse lugar aqui? Me deparei com esse lugar aqui. E eu tava muito assustada. Parece que agora eu tô com o triplo de medo. Você tá com o triplo de medo? Tô. E o que que você tá sentindo nesse momento? Só o medo que tá te marcando? Mas você lembra no teu sonho que falou enfrenta, enfrenta? Não, cara, eu tô com... Tá acontecendo alguma coisa? Tô com um pouco de tontura. Você tá com tontura? Sentindo algo, Isabela? Tô sentindo altas dores de cabeça. Eu tô com um pouco de tontura, mas a vista ficou um pouco escura. Opa, opa, opa!
Cara, e olha isso, pessoal. Olha aqui, cara, o lado da Isabela. Cara, impressionante. Cara, impressionante a manifestação aqui no local. Cara, eu sei que não é legal a Isabela tá passando essas coisas. Opa. Opa! Cara, e olha isso, mano. Dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, ao lado dela, cara. Opa, opa, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, mano! Pessoal, a gente vai estar finalizando aqui, tá? Cara, houve o contato aqui, certo? Vocês viram o que aconteceu ali? Cara, não é fácil passar aqui, tá? A gente vai estar finalizando o vídeo. Esses sonhos vêm acontecendo com você há quanto tempo, cara? Pra estar essa conexão horrível? Cara, esses sonhos estão acontecendo comigo há mais ou menos umas 3 semanas. Umas 3 semanas que essas coisas vêm acontecendo? Cara, olha isso. Isso, só que também não tá afetando na sua casa. Não, na minha casa não. Certo. Os sonhos vêm me atormentando por causa do que eu passei aqui. Ah. Foi muito ruim, assustador. Tá, então acalma agora um pouco, tá? Se acalma. Vamos chegar aqui mais no plano aqui, na árvore aqui. Pode encostar ali, vai lá. Certo, que eu vou virar aqui, tá? Deixa eu virar aqui a lanterna aqui. Pessoal, cara, eu sei que não é legal. Certo, deixa eu tirar essa lanterna de testa aqui. Certo, eu sei que não é legal. A Isabela tá aqui. Infelizmente tem sonhos horríveis, tá? Eu vou estar vendo o que eu posso estar fazendo. Com leituras, coisas que talvez ela deva seguir. Certo? Porque isso não tá sendo afetado entre aspas na vida dela. Certo? Mas sim esses sonhos que incomoda. Que isso não pode voltar a afetar a Isabela de forma alguma. Certo? É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Fechar de novo.